já ao nosso segundo sapateado da rumba Entre Duas Águas, né? Do Paco da Lucia. Tô montando. Então, o segundo sapateado é... De novo. Vou fazer isso de lá. Golpe, canta, sol. Golpe, golpe, canta, sol. Golpe, golpe, canta, sol. Golpe, golpe, canta, sol. De novo. Golpe, canta, sol. Golpe, golpe, canta, sol. Golpe, golpe, canta, sol. Golpe, golpe, canta, sol. Diferente. Golpe, canta, sol. Golpe, golpe, canta, sol. Golpe, golpe, canta, sol. Golpe, golpe, canta, sol. Então, pode continuar. Vem daqui, né? Golpe, canta, sol. Golpe, golpe. Juntou, né? Canta, salto. Golpe, golpe, canta. Tem mais um golpe aqui. Então vai ser salto, canta, salto, canta, salto, canta, salto, canta, salto. De novo. Salto. Segunda parte. Vamos fazer o seguinte, vamos treinar mais essa parte, mais devagar ainda. Não vou fazer a segunda parte agora não. Música. E é só esse pedacinho.
ficar muito longo, pra gente fazer com bastante detalhe, bem devagar, ok? Grande beijo para as minhas alunas do Catete e para as alunas de todo o Brasil. Até a próxima aula.